Salve galera, beleza? Na aula de hoje vamos estar aprendendo um lick do Mark Friedman sobre o modo frígio com uma sonoridade muito exótica que vocês ouviram aí no começo do vídeo já, utilizando palhetada e ligado, misturando as duas coisas. Como estou viajando, estou com o equipamento reduzido aqui, vocês podem ver que o background está diferente. Estou com apenas uma tela, então não vou espelhar a tablatura hoje. Porém, a tab vai estar disponível lá no nosso grupo Telegram, quem quiser baixar. O link está aí na descrição do vídeo. Beleza, pessoal? Bora lá! O padrãozinho é o seguinte, ó. Começo palhetando, vou me basear no modo frígio, nesse fragmento aqui, sexta e quinta corda, tá? Lembrando só aqui a digitação do frígio, vamos utilizar, ó, 1, 2 e 4, e depois 1, 3 e 4, na sexta e na quinta. Então fica, ó, 5, 6 e 8, e 5, 7 e 8. Tá? São estas notas apenas, depois iremos oitavar. Exatamente o mesmo padrão, beleza? O padrão fica assim, ó. Começo palhetando 5, 6. Palheta agora 5 e 7 na quinta. Vou agora ligar, ó, 8, 7, 5. 6 em cima. 7, 5 ligado embaixo. Ligo 6, 5, 6 e novamente embaixo 5, 7, 8. Legal, você vai treinar este movimento até que ele fique bem condicionado na sua mente. Depois você vai oitavar, ou seja, eu vou fazer a mesma coisa, uma oitava abaixo. Vou pegar aqui agora na casa 7, ó, próximo lá. Dedo 1 e faço exatamente igual, o mesmo padrão. Vou agora para a casa 10, na segunda corda, nota lá de novo. E agora eu arrasto. Quando eu termino a última nota do 13, já direto para o lá na 17 para finalizar na tônica. Ok? Então completo. Vamos observar agora o ângulo da palhetada misturada com o ligado. Isso aí, se inscreva no canal caso você não seja inscrito, também confira nossa playlist Lessons, tem aí também na descrição do vídeo contendo todas as aulas do canal, já passam de 160 aulas, diversos assuntos ali para vocês. Beleza? Vou ficando por aqui, bons estudos e até o próximo vídeo.